Tudo bem com vocês? Oi. Voltamos com mais vídeo aqui Oi, para o pessoal! canal. Oi, Matheus, tudo bem? Hoje eu vou ajudar minha mamãe a fazer um bolo de fubá. E vai ser bem fofinho, né, mamãe? Isso mesmo, vai ser um bolo de fubá bem fofinho. É o meu favorito, né? Eu gosto, né? isso é verdade. É o bolo favorito do Matheus, o bolo de fubá. Eu gosto de comer. Gosta, amor? E é um bolo rapidinho, né, Matheus? É bem rapidinho. Então, vou mostrar para vocês o que nós vamos precisar. Nós vamos precisar de farinha de trigo. Aqui tá o copo de medida que eu vou medir. Uma xícara de farinha de trigo, tudo é de um na receita. Tudo é de um. É uma xícara de farinha de trigo, uma de fubá. Aqui, essa minha vasilhinha bem bonitinha. É verdade. Só que na receita é uma xícara de cada. Uma xícara de óleo, um ovo. Só que o que eu vou fazer? Eu vou dobrar essa receita para ficar um bolo maior. Então vai ser de dois. Ó, pessoal, e também tem até uma florzinha para decorar. É. Só que não é de verdade, né? Não é de verdade. É, só para decorar. Só para decorar. É verdade, só para decorar. Tem até esse regadorzinho, essa florzinha. É, isso mesmo. Bem bonitinho. Bem bonitinho. Então, vai ser duas xícaras de farinha de trigo, duas xícaras de fubá, duas de açúcar. Só que nós não gostamos de bolo ou doce muito doce. Então, verdade. Nós vamos diminuir. Não vai ser duas xícaras de açúcar, tá? Mas eu vou acrescentar mais que uma, um pouquinho a mais. Mas não chega a ser duas xícaras de açúcar. Duas de óleo é muito. Na receita tá marcando uma xícara de óleo, só que eu não coloco uma xícara de óleo, eu coloco meia. Então, por ser, como eu vou dobrar, vai ser uma xícara de óleo. É bem facinho. Eu vou deixar a receita na descrição do vídeo, tá? Pra ficar melhor pra vocês entenderem. Mas é facinho. Dois ovos, leite e fermento em pó. É bem fácil essa receita, bem prática, rapidinha. E é bem gostosa, bem saborosa. É o bolo de fubá fofinho. Vamos preparar então. E uma forma. Vamos lá então. E também nós vamos precisar do liquidificador. Essa receita nós vamos bater no liquidificador. Quase a gente esqueceu, né? Quase a gente tava esquecendo. E o forno já está sendo aquecido, já liguei já. Então vamos lá preparar. Ó, primeiro que nós vamos misturar aqui no liquidificador os líquidos, depois os secos. É. Peguei esse copinho aqui, como sempre eu faço, para verificar se o ovo está bom. Então, coloco aqui, está tudo ótimo com o ovo, coloco na receita, no liquidificador. Mas antes disso, em um recipiente, nós vamos misturar os ingredientes secos. A farinha de trigo, o fubá, que está aqui, nós vamos misturar os ingredientes secos. A farinha de trigo, o fubá e o açúcar. Já coloquei aqui a farinha. Aqui tem duas xícaras de farinha de trigo. Vou acrescentar aqui na minha vasilha. E depois vou acrescentar duas xícaras de fubá. Aqui, duas xícaras de fubá. Vou misturar aqui e depois o açúcar. E o Matheus vai mexer, né, Matheus? É verdade, ele continua aqui, né? É, o Matheus continua aqui, ele vai ajudar na receita. Ele vai misturar os ingredientes secos. Eu vou ajudar a minha mamãe até terminar de fazer o bolo. Isso mesmo. Aqui tem uma xícara de açúcar. Deu 11 colheres, né, Matheus? É verdade. 11 colheres. 11 colheres são uma xícara de açúcar. Tudo é em dois que eu tô fazendo, aumentando, mas eu não vou colocar duas que vai ficar muito doce. É verdade. Então vai ser uma xícara de açúcar, que foi, equivaleu 11 colheres. E esse daqui, esse liquidificador, a mamãe comprou, né? Isso. É porque o outro a gente jogou, né? O outro quebrou. Então nós vamos misturar aqui o açúcar e nós vamos misturar os ingredientes secos. O Matheus vai misturar. O Matheus tá mexendo. Ó, que cor bonita, né? Vamos misturar aqui também, né? Pra misturar bem. Farinha de trigo, fubá e o açúcar. Aqui, né? Enquanto o Matheus vai mexendo lá os ingredientes secos, nós vamos acrescentar aqui os líquidos, que é o ovo,
o leite e o óleo. Mãe, por que? Duas xícaras de leite. Agora eu vou mornar esse leite. Não precisa deixar ficar muito quente, não. É morno. Coloquei ele aqui nesse caneco e vou mornar ele e depois eu vou misturar ali no liquidificador juntamente com o óleo e vou bater. Já coloquei o leite, agora eu vou colocar o óleo. Tampo o liquidificador e é só bater. Pronto, agora nós vamos acrescentar os ingredientes secos. Olha, com uma colher eu vou colocando dentro do liquidificador e vou batendo aos poucos. Eu não vou despejar tudo de imediato. Aos poucos eu vou colocando e batendo. Quando eu vou vendo que a massa vai ficando bem pesada, eu paro de bater. É mais para quando está finalizando mesmo, terminando os ingredientes secos para pôr no liquidificador, que a massa fica pesada. O que que faz? Não bate, né? Eu fiz lá na minha mãe, eu não bati. Eu terminei com a espátula, uma colherzinha. Mas dependendo do liquidificador, do tamanho, ele pode pesar bastante. Aí você mexe com uma espátula. Tá quase finalizando os ingredientes secos. Olha, e já pesou a massa. Tá batendo, mas bem levinho. Eu vou finalizar colocando mais o restante que tem aqui. E vou dar mais uma batida, mas se ficar muito pesado, eu finalizo com a espátula. Ó, peguei a espátula. Olha, e finalizando... Mexi com ela, olha. Mas mesmo assim, não tá muito pesada. Ó, tá bem líquida. Tá ótimo a massa. Agora é só acrescentar o fermento em pó e mexer bem. E despejar numa forma untada e enfarinhada. Forma aqui. A forma tá untada, enfarinhada. Agora nós vamos... colocar a mistura aqui e levar para assar. O tempo é uns 30 minutinhos. Olha que bonito que ficou o bolo. Agora nós vamos levar para assar. E lembrando, a colher que eu usei para tirar a massa do liquidificador, o cabo dela é de madeira e ela é de silicone para evitar de estar riscando dentro do seu liquidificador. Vamos levar para assar então. Tempo máximo 30 minutinhos. Tá pronto o nosso bolo fofinho de fubá. O Matheus tá guardando ali. Eu não tô guardando. Voltamos, o bolo já assou. Olha, já tá pronto o bolo. E eu deixo o forno meio aberto pra não dar aquele choque térmico. Enquanto vai esfriando, eu vou preparar uma cobertura, que o Matheus quer que prepare uma cobertura. Vai ser chocolatado e o creme de leite. Vamos lá, vamos levar no fogo e misturar. Gente, melhor dizendo, misture, não vai no fogo, tá? Não precisa ir no fogo. Mistura o achocolatado com o creme de leite. Depois só colocar a cobertura no bolo. Olha, eu coloquei mais creme de leite, foi uma caixinha e meia que eu coloquei. Tinha um pouco nessa caixinha aqui, só um pouco mesmo, e eu coloquei essa daqui, olha. Dessa outra caixinha. Não foi duas caixinhas, não, porque a outra era um pouco que tinha. Olha. E agora eu vou mexer aquela espátula que eu falei pra vocês, ó, que eu retirei a massa do liquidificador. É cabo de madeira. E aqui, na parte dela, onde mexe mesmo, tem contato com o alimento, é de silicone. Vamos misturar bem. E se ficar bem clarinho, coloca mais achocolatado. Vai escolher mais forte. Ou mais fraco de chocolate, mais escurinho ou mais claro. E ficou dessa cor, olha, tá bem bonita a nossa cobertura, bem saborosa, gostosa. E nós vamos cobrir o bolo agora. Olha, aqui está o bolo já pronto, assado. E nós vamos colocar a cobertura agora, porque o Matheus quer esse bolo com cobertura, né, Matheus? Uhum. Olha, eu coloquei a cobertura. Eu vou esperar um pouquinho, que o bolo tá quente ainda, ele vai absorver. Vai puxar bem essa cobertura e depois eu venho com a segunda cobertura. Ou seja, com a mesma, coloco aqui mais uma camada da cobertura de chocolate. Vai ficar mais forte, mais grosso essa cobertura. Enquanto isso, o bolo continua esfriando, porque ele tá super, super, super quente. Ficou, olha.
A primeira camada que eu coloquei sugou, porque ele tá quente, e eu coloquei a segunda, olha. E quanto mais vai colocando, mais grosso vai ficando. E já tá pronto o bolo e eu vou chamar o Matheus. Matheus! Tá pronto, filho? Tá pronto o bolo, Matheus? Olha, tá pronto o bolo. E a mamãe vai cortar pro Matheus, tá bom, Matheus? Tá. Olha, ele tá querendo o bolinho. E o bolo. Olha que lindo que tá. Coloquei aqui. Esse vasinho aqui junto, que é da mesa mesmo. Pra ficar bem bonito pra gente tirar foto. Vamos agora saborear o bolo fofinho de fubá. Tirei aqui dois pedaços. E quando eles vão ficando separados, eles vão esfriando mais rápido. Pra mostrar aqui pra vocês, olha. Ficou bem fofinho, amarelinho. Tá gostoso, Matheus? Tá, eu quero ter mais. Quer mais? Olha. Olha aqui, olha. Tem gosto de bolo de cenoura. Uma delícia, hein? Que delicioso. Olha que bonito que ele ficou. É. Ficou bonito a massa. E bem gostoso. E bem gostoso. O Matheus aprovou, olha. Vale a pena você preparar para a sua família, para os seus filhos, para o seu esposo. Ficou uma delícia mesmo. E fica essa sugestão de sobremesa para você. Obrigada por assistir. Deus abençoe a todos vocês. E agora nós vamos saborear, né, Matheus? É, e a gente... Esse bolo delicioso, que é bolo fofinho, de fubá. E por hoje terminou o vídeo, e né? Por hoje terminou o vídeo. Outro dia a gente faz mais vídeos, né? Isso mesmo. E por hoje finalizou a receita. É, tchau! Tchau, tchau! Deus abençoe a todos vocês! Tchau, tchau! Tchau. Lembrando, a receita está na descrição do vídeo. É. Tchau, tchau. Tchau.